Você sabia que Courtois não queria ser goleiro na sua infância? Considerado um dos melhores goleiros do mundo na atualidade, o paredão do Real Madrid queria ser jogador de linha e não goleiro. O belga queria ser lateral esquerdo, porém não levava jeito para atuar na posição, pois era muito alto e desengonçado. Em uma final de campeonato que seu time estava disputando, o goleiro titular tinha se machucado e não iria poder agarrar. Justamente nesse dia, o goleiro reserva acabou faltando. Então sobrou para o treinador escolher um dos jogadores de linha para ser o substituto. Como Courtois era o maior, acabou sendo escolhido pelo técnico. Porém, ele não gostou muito da ideia, pois o craque belga queria ser tudo, menos goleiro. Pelo motivo de ser grande e desengonçado, todos achavam que Courtois não iria conseguir se sair bem no gol. Mas o belga acabou catando tudo e mostrando que poderia ser um bom goleiro. Mesmo se destacando, Courtois não queria continuar sendo goleiro. Porém, o técnico meio que forçou o belga a seguir no gol pelo resto da temporada. Então, o novo goleiro do time acabou aceitando seu destino, começou a pegar gosto pela posição e nunca mais saiu. Hoje, Courtois tem 31 anos, 2 metros de altura e vários títulos de peso na bagagem.